Exorcismo contra Satanás completo do Papa Leão XIII. Todo aquele que recita esse exorcismo, pondo em fuga o demônio, pode preservar de grandes desgraças a si mesmo, a família e a sociedade. Privadamente pode ser rezado por todos os simples fiéis, homens, mulheres e jovens. Pode ser rezado todos os dias, na igreja, nas casas e nas ruas, individualmente, ou melhor, duas ou três pessoas reunidas. Aconselha-se a rezá-lo em casos de discórdia de família, de partidos, de cidades, dos blasfemadores, dos pecadores para a sua conversão, onde se praticou o espiritismo, para obter boa solução nos negócios, para a escolha do próprio Estado, pela conversação, pela conservação da fé na própria família ou paróquia, pela santificação de si mesmo e dos próprios entes queridos. É poderoso nos casos de doença, de intempéries, para obter uma boa colheita, para a destruição dos insetos nocivos aos campos, etc. Satanás é um leão furioso que ronda sempre em volta de nós para nos devorar. Esse exorcismo tem o poder de o afastar. Eis porque o Papa Leão XIII quis que fosse publicado e rezado. Repita-se muitas vezes todos os dias, até conseguir as graças que desejamos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salmo 67. Levante-se, Deus, e sejam dispersos os seus inimigos, e fujam de sua presença aqueles que o odeiam. Desvaneçam como se desvanece o fumo, como se derrete a cera ao calor do fogo. Assim pereçam os pecadores à vista de Deus. Salmo 34. Julga, Senhor, os que me atacam, combate os que me combatem. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida. Retrocedam e sejam cobertos de vergonha os que maquinam males contra mim. Sejam como a palheira levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os acossar. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir. Porquanto sem razão me estenderam a sua rede, sem razão cobriram-me de ultrajes. Venha sobre eles de improviso a ruína, apanhe-os a rede que estenderam, eles próprios caiam na armadilha que me prepararam. A minha alma, porém, se regozijará no Senhor e se alegrará no seu socorro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração a São Miguel Arcanjo. Gloriosíssimo príncipe da milícia celeste, São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate e na luta contra os principados e as potestades, contra os dirigentes deste mundo de trevas, contra os espíritos malignos espalhados pelos ares. Vinde em socorro dos homens que Deus criou imortais e fez a imagem da sua própria natureza e resgatou por grande preço da tirania do demônio. Combatei hoje com os exércitos dos anjos bons o combate do Senhor, assim como outrora lutastes contra Lúcifer, chefe do orgulho, e contra os anjos apóstatas. Eles não prevaleceram, nem foi mais encontrado o lugar deles no céu, mas foi expulso aquele grande dragão, a antiga serpente, que se chama Diabo e Satanás, que seduziu todo o orbe e foi lançado na terra, e seus anjos juntamente com ele. Eis que o inimigo antiga e homicida se ergueu com veemência, transfigurado em anjo da luz, com toda a caterva de espíritos maus, circundou e invadiu toda a terra, para que nela destruísse o nome de Deus e de seu Cristo, e roubasse as almas destinadas à coroa da glória eterna, e as prostrasse, e as perdesse na morte eterna. O dragão maldito transvasou, como o rio imundíssimo, o veneno de sua iniquidade, em homens depravados de mente e corruptos de coração. Incutiu-lhes o espírito da mentira, impiedade, blasfêmia e seu hálito mortífero de luxúria, de todos os vícios e iniquidades. As hostes astuciosíssimas encheram de amargura a igreja, esposa imaculada do Cordeiro, e inebriaram-na com absinto. Puseram-se em obras para realizar todos os seus ímpios desígnios. Ali onde está constituída a sede do Beatíssimo Pedro
e cátedra da verdade para iluminar os povos. Ali colocaram o trono de abominações da sua impiedade, para que ferido pastor dispersassem as ovelhas. Vinde, pois, general invictíssimo, e dai a vitória ao povo de Deus contra as perversidades espirituais que irrompem. A Santa Igreja vos venera como seu guarda e protetor, vos glorifica como defensor contra potestades abomináveis da terra e dos infernos. Confiou-vos o Senhor a missão de introduzir na felicidade celeste as almas resgatadas. Rogai, pois, ao Deus da paz, que esmague Satanás sob nossos pés, a fim de que ele não mais possa manter cativos os homens e fazer mal à Igreja. Apresentai ao Altíssimo as nossas preces, a fim de que, sem tardar, o Senhor nos faça misericórdia. E vós contenhais o dragão, a antiga serpente, que é o demônio Satanás, e o lanceis encadeado no abismo, para que não mais seduza as nações. Desde já, confiantes em vossa assistência e proteção, com a autoridade do nosso batismo, empreendemos com fé e segurança a repelir os assaltos da astúcia diabólica. Em nome de Jesus Cristo, Deus e Senhor nosso. Amém. Agora você pega a sua cruz, a sagrada face. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, a estirpe de Davi. Venha a nós, Senhor, a vossa misericórdia, como esperamos em vós. Senhor, escutai minha oração e chegue até vós o meu clamor. O Senhor esteja conosco. Oremos. Deus e Pai nosso Senhor Jesus, Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, invocamos o vosso santo nome e suplicantes pedimos com instância a vossa clemência, para que pela intercessão da Imaculada e sempre Virgem Maria, Mãe de Deus, do bem-aventurado Miguel Arcanjo, de São José, esposo da mesma bem-aventurada Virgem, dos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e de todos os santos, vos digneis auxiliar-nos contra Satanás e todos os outros espíritos imundos que vagueiam pelo mundo para fazer mal ao gênero humano e perder as almas, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. E agora então vamos para o exorcismo, a parte do exorcismo. Nós te exorcizamos, quem quer que sejas, espírito imundo, poder satânico, horda do inimigo infernal, legião, assembleia ou seita diabólica, em nome e pelo poder de Jesus Cristo, nosso Senhor, seja extirpado e expulso da Igreja de Deus, das almas criadas à imagem de Deus e resgatadas pelo sangue precioso do Cordeiro Divino. Não ouses mais, pérfida serpente, enganar o gênero humano, perseguir a Igreja de Deus, atormentar e joirar como trigo os eleitos de Deus. Ordena-te o Deus Altíssimo, a quem em tua grande soberba pretendes ainda te igualar, o qual quer que todos os homens se salvem e cheguem ao conhecimento da verdade. Ordena-te o Deus Pai, ordena-te o Deus Filho, ordena-te o Deus Espírito Santo, ordena-te a majestade de Cristo, Verbo eterno de Deus feito carne, que para salvar nossa humanidade, perdida por teu ódio, se humilhou a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte, edificou sua Igreja sobre a rocha firme, e decretou que as portas do inferno nunca prevalecerão contra ela, porque ele permanecerá com ela todos os dias, até a consumação dos séculos. Ordena-te a virtude oculta da cruz e o poder de todos os mistérios da fé cristã. Ordena-te a gloriosa Virgem Maria, Mãe de Deus, que em sua humildade esmagou desde o primeiro instante da sua conceição imaculada, tua cabeça cheia de soberba e a fé... Ordena-te,
Ordena-te a fé dos santos apóstolos Pedro e Paulo e dos outros apóstolos. Ordena-te o sangue dos mártires e a piedosa intercessão de todos os santos e santas. Assim, pois, dragão maldito e toda legião diabólica, nós te conjuramos pelo Deus verdadeiro, pelo Deus vivo, pelo Deus santo, pelo Deus que amou o mundo a ponto de entregar seu Filho unigênito, a fim de que quantos creiam nele não pereçam, mas tenham a vida eterna. Cessa de enganar as criaturas humanas e de lhes oferecer o veneno da perdição eterna. Cessa de fazer mal à igreja e de armar laços à sua liberdade. Vai-te embora, Satanás, inventor e mestre da mentira, inimigo da salvação dos homens. Dá lugar a Cristo, em quem nada encontrastes de tuas obras. Dá lugar à igreja una, santa, católica e apostólica, que o próprio Cristo adquiriu com o seu sangue. Abaixa-te sob a mão poderosa de Deus. Treme e foge a invocação que fazemos do santo e terrível nome de Jesus, a quem os infernos temem, a quem estão sujeitas as virtudes dos céus e as potestades e as dominações, a quem os querubins e serafins louvam num concerto sem fim, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus dos exércitos. Senhor, escutai minha oração e chegue até vós o meu clamor. Oremos. Deus do céu, Deus da terra, Deus dos anjos, Deus dos arcanjos, Deus dos patriarcas, Deus dos profetas, Deus dos apóstolos, Deus dos mártires, Deus dos confessores, Deus das virgens, Deus que tendes o poder de dar a vida após a morte, o repouso após o trabalho, porque não há outro Deus além de vós, e não pode haver outro senão vós, o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, cujo reino não terá fim. Suplicamos humildemente a vossa gloriosa majestade que vos digneis libertar-nos com vosso poder e guardar-nos incólumes de todo o domínio, laço, ardil e perversidade dos espíritos infernais, por Cristo nosso Senhor. Amém. Dos embustes do demônio, livrai-nos, Senhor. Que vossa igreja vos sirva em tranquila liberdade, nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Que vos digneis confundir os inimigos da Santa Igreja, nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Ó coração eucarístico de Jesus, por aquela chama de amor na qual ardestes, no momento solene, no qual vos dáveis todo a nós na Santíssima Eucaristia, humildemente vos suplicamos que vos digneis livrar-nos poderosamente e guardar-nos incólumes de todo o poder, laço, engano e malvadez dos espíritos infernais. Assim seja. Amém. Ó coração eucarístico de Jesus, livrai-nos cada vez mais das insídias de Satanás, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.